Esse é o criador das skins Spring Stream do CSGO. O nick dele é JT. PNZ e até agora duas skins Print Stream foram adicionadas ao CSGO, sendo elas na sua versão m 4 s e Desert Eagle Agora o que muita gente não saiba Talvez é que esse mesmo criador Também fez a P250 A WP Print Stream Que na minha opinião acho que é a skin Mais fera de toda a coleção dele Principalmente pelo Black Scope já Padrão e por último mas não menos Importante a AK Print Stream Que seria uma das melhores AKs do CSGO e por ter esse background de branco possibilitaria muitos crafts com adesivos raros. Por exemplo, o Titan e o by Power. Desde o buff da M4 s muita gente vem utilizando essa arma e eu particularmente tô amando essa minha skin aqui, M4 String, mim, é a M4 1S Print Stream Factor New Stash Track. Pra mim a M4 s mais sensacional do CSGO. Eu espero fortemente que seja lançado no CSGO AK. A Alp já nem tanto, mas AK eu acho que é sensacional e precisa ser adicionada. Eu espero que a Valve Pense bem aí com carinho nessa K Print Stream, adicione ela no jogo. Quem sabe, talvez, depois dessa caixa aí que tá vindo, Dreams and Nightmares, logo depois dela, podia lançar logo uma caixa com a AK Print Stream. O que vocês acham? Deixa um likezão nesse vídeo aí e comenta aí embaixo o que, que você acha aí a respeito da decisão da Valve de ter adicionado essa M4-1S, que na minha opinião é sensacional. E se a Valve deve ou não introduzir outras skins da coleção Print Stream como a AWP e a AK. A gente se vê no próximo vídeo aqui no canal, um abraço e falou!